Vocês estão no Space Orbit? Deixe o seu like se inscreva no canal. e eu tô sem Falcon 9 hoje, só tô com Falcon Heavy. Falcon 9 tá longe. Vamos sem Falcon 9 hoje. Vamos lá. Estamos com o lançamento aqui dessa missão Starlink é, Grupo 6-22. E só lembrar pra vocês que tem camiseta do Falcon 9 e outros produtos relacionados na loja do fogueteiro em spaceorbit.com.br. Vamos lá. Vamos lá. Vamos embora. Ó, oh, o SirFox só quer comprar a miniatura do Starship e mandar um brinde, pode deixar. a gente vai mandar sim. Vamos lá, 45 segundos, tudo certo pro lançamento. Olha, cara, o SpaceX vai lançar na primeira janela, velho. Eu nem acredito, faz quanto tempo? Deram ok pro lançamento, meu Deus, só não vai lançar se, se der um scrub agora por causa do Falcon mesmo. Ai, ai, ó, o Sérgio Rodrigues mandou 10,90, faz um jabá de meia hora aí. <laughs> Vambora, meu querido, vamos lá. Hoje o lançamento acontecendo no SLC-40 na estação da Força Espacial de Cabo Canaveral, na Flórida dos Estados Unidos. Vambora, vambora, vamos contar juntos a partir de agora em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acendendo o pavio e subindo! mais um Falcon 9! Partindo com 22 satélites Starlink para uma órbita terrestre baixa para aumentar ainda mais a maior constelação de satélites já feita pela, na história da humanidade. Vamos lá, está subindo o Falcon 9, 20 segundinhos de missão, 300 km por hora, saindo do pad, nesse momento cruzando os céus da Flórida. Em direção ao espaço. Só agradecer o Kilmenoff que mandou 5 reais. É verdade que no Shepard a carga <laughs> é o único jeito de entrar em órbita, né? Da, da, da Blue de entrar em órbita. <laughs> tô bom. Vai subindo o Falcon 9. Lembrando que cada satélite Starlink dessa missão pesa 800 quilos. Uma carga estimada em 17,6 toneladas, cara. É muita coisa, viu? É muita coisa. Vamos subindo aqui com o Falcon 9, passando pelo Max Q, já já um momento de maior estresse sobre a estrutura do foguete. Passamos já da velocidade supersônica, tá um pouco atrasado o áudio deles ali. 12 km de altitude, passando pelo Max Q agora. Vamos ver aqui. Qual carga mais pesada já lançada pelo Falcon 9? São esses Starlinks, 17,6 toneladas. No modo reutilizável, cara. É muita coisa mesmo. É muita carga. Vamos lá. Você tá vendo que a transmissão tá ruim, é do, é do Twitter, tá? Não é o do Space Orbit. Pode ver que eu não estou pixelado. é Que é, o, é, que é horrível mesmo a, a transmissão do Twitter e não melhorou ainda. Vamos agora para a separação dos estágios. Vamos lá, vamos lá. Separação dos estágios, Falcon 9. Vai uh, desligar os seus motores, seus nove motores Merlin movido a oxigênio líquido e querosene. Certo? E vamos ver a separação dos estágios. Agora eu posso pegar o Falcon Heavy. Aproveitar o segundo estágio do Falcon Heavy. O Elenilson mandou 20 reais aqui para comemorar os 200 20 km de altitude. Boa! Muito obrigado. Será que alguém vai mandar em comemoração aos cento e poucos quilômetros de <laughs> De altitude depois. Vamos lá, vamos para a separação. O estágio agora vai sair do, do. Vai sair o primeiro e o segundo estágio. Cortou o motor. Vai separar. Separação realizada com sucesso. Muito bom. Vamos ativar o motor do segundo estágio agora. O Merlin vá sendo ligado. A coifa vai ser separada. E a carga é, continuará o seu caminho exposta ao espaço. Essas coifas serão recuperadas pela SpaceX. Pelos seus barcos, tá bom? Enquanto isso, a gente vai acompanhar a ida do Falcon 9 para a órbita e o retorno do booster. Vamos lá, vamos lá. Muito bem, muito bem. Saudade das tubeiras pinico. É, porque os lançamentos estão sendo tudo com, com Starlink, né? Assim, aí eles estão mandando tudo... Modo full size. Aí, Coifa foi embora, satélites expostos ao espaço para ver os pedaços de gelo rolando ali, tá, gente? não é óbvio, né, tal, tá? é, é gelo só. Tá bom? Hum... A transmissão acaba com o segundo estágio lá, 300, porque vai é ser um baita. Opa! Ai, vamos lá. Quais são as capacidades de carga do Falcon Heavy e do Delta 4 Heavy? O Falcon Heavy são 64 toneladas. O Delta 4 Heavy, cara, se eu não me engano, são 30 e poucas Toneladas... Agora de cabeça não vou lembrar, cara, Tem que resgatar o, o Delta IV Heavy essa hora ainda, tá não, não vai, não vai, não vai rolar, vamos lá, segundo estágio chegando aos 10 mil km por hora já já, 128 km de altitude à sua direita aqui, à sua esquerda é, você tem o primeiro estágio do Falcon 9 com as suas grelhas, suas grid fins abertas ali, bom? A mil km por hora, 116 km de altitude. E vai daqui a pouco iniciar os motores para reduzir a velocidade. E todos os vídeos desse artigo você sempre pergunta a opinião da galera de quando será o próximo voo. Eu quero saber quando você acha que ele vai realmente decolar. Segunda quinzena de novembro. É a minha opinião nesse momento. Está. É, o Falcon 9 já chegou a 11.000 km de altitude, mil km por hora, perdão, é, no segundo estágio. E no primeiro estágio estamos aqui é, nos preparando para a queima de reentrada. Quando eles ligam três motores Merlin do Falcon para reduzir a velocidade e evitar que ele torra, né, acabe torrando na atmosfera. A SpaceX perdeu alguns, moti os, alguns Starlinks, é, Starlinks, alguns Falcon 9 no começo do, da da operação nessa fase. Tanto que o objetivo inicial era utilizar uh, paraquedas. Tá? Isso a gente conta no nosso vídeo sobre a história do, do Starship. Starship. Do Falcon 9, gente. Desculpa, estou muito cansado. É, história do, do, do Falcon 9. A gente fala um pouco a respeito da, do, do, do começo desse, do, das tentativas de reusabilidade. É o vídeo mais assistido do Space Orbit, do, né, do canal principal. Vocês estão lá um vídeo que eu gosto bastante e a história do Starship tá indo bem também bem um, acha que sobe não, que ano e não tá muito otimista não olha eu quero estar otimista você bem sincero tá? Quero estar otimista mas ultimamente não anda ajudando muito não né um, vamos lá Vamos para a queima de entrada agora. Vai perder cerca de 2.500 km por hora por volta de 20 segundos de queima. aí. Começando agora, motor iniciando. Maravilha. A menos de 60 km de altitude no primeiro estágio à sua esquerda, o segundo estágio à sua direita, mil km por hora. Super rápido, super rápido. A Aurélio perguntou se não é mais jogo para a SpaceX dar uma segurada no lançamento Starlink para esperar o Starship. Não, cara, eles têm um monte de Falcon 9 parado. Entendeu? Se eles forem esperar esse start, eles só vão lançar pro final do ano que vem, cara. Vamos lá. Bom, queima realizada com sucesso, perdemos ali quase 2.800 km por hora. Agora vamos nos preparar para o pouso. O que acontece? O Falcon 9 vai ligar o seu último motor, é, o motor central, o Merlin final. É o último Merlin que vai fazer queima. Vai uh, ativar uh, o seu, seu trem de pouso e vai pousar na balsa. Hoje é na deixa eu só conferir acho que é na Shortfall of Gravitas que como a gente fez o teve o scrub dessa missão acabei não não gravando a Shortfall of Gravitas mesmo acertei vamos ver se tem o objetivo de lançar 100 foguetes este ano só dá para fazer isso com Falcon 9 isso aí não, ele tá indo já o que já fez mais de 70 lançamentos este ano acho que já, já é o 72 se eu não me engano Vamos lá, estamos abaixo da velocidade de supersônica, está na hora de pousar o segundo estágio a é 20 mil km por hora. Vamos lá, começando a queima já já. A está dando uma falhadinha. Vamos ver. Vamos abaixo, da velocidade, abaixo dos mil km por hora. Vai iniciar a queima de pouso já já. Iniciada a queima de pouso, vamos para mais um pouso do Falcon 9, chegando de volta depois de ir ao espaço. Cai o sinal. Vamos lá, cadê o pouso do Falcon 9? Cai o sinal de novo. Imagem da balsa tá vindo. O Falcon 9 vai pousar mais um foguete hoje. E pousou mais um Falcon 9, é o terceiro booster que pousa somente hoje. É, a SpaceX fez dois lançamentos num intervalo aí de 10 horas, cara. 9 horas e três pousos. Impressionante. E o segundo estágio cortou agora, realizou a sua queima e vai confirmar a injeção orbital. Muito bem, cara. Sensacional. SpaceX faz parecer ridículo, não faz parecer fácil. É uma humilhação completa. <laughs>